Olá, você, meu telespectador. Eu me encontro aqui na antiga Seis Pistas, diga de passagem, hoje, Avenida Oscar Niemeyer. Eu estou aqui com o Salvador Ohana, que foi o mentor dessa ideia. É dentro desse shopping aqui, salvo engano, é o Valor, não é isso mesmo? O nome? Aqui são algumas lojas, onde tem algumas âncoras. É um mini shopping, mas é uma loja de 1.070 metros, aonde tivemos a ideia de fazer store in store. A loja dentro da loja, aonde os parceiros compartilham o mesmo espaço, mas todo aberto, aonde o cliente tem uma experiência diferente. Ele tem uma loja masculina, ele tem uma loja feminina, ele tem uma barbearia, ele tem uma loja de concertos, ele tem uma engraxataria ali, um engraxate. E no futuro vamos ter ali um bar, talvez de vinho, ou outra atividade. Isso faz com que o cliente, no mesmo espaço, consiga resolver os seus problemas. Demandas, né? Todas as demandas. E a Clus tem uma área de sob medida, onde nós vamos atender clientes para fazer ternos, camisas, tudo sob medida, com tecidos importados e nacionais. A Clus, esse ano, faz 42 anos. Com marca própria, a gente tem dois parceiros, que é a Dudalina, e a Tommy Hilfiger. Okay, tá. E temos aqui embaixo também, qual loja, espaço? A Espesato, que é uma franquia, a primeira franquia dessa marca em Belo Horizonte. Tá. É uma marca nova que tem várias lojas em São Paulo e está aportando com a gente aqui. Tá. E em cima temos ainda... Em cima temos a Barbearia Torres, com 10 cadeiras, a parte social da Clus e o setor sob medida para noivos e para festas mais exclusivas. Parabéns para você e toda obrigado, a família aí. Paulinho, muito você obrigado é um pela vencedor presença. Aí. Obrigado. Pensamos um pouquinho mais dele no DNA. Né? Muito obrigado. Parabéns, querido. Obrigado. Obrigado, obrigado. Querido. Espesato também fazendo e acontecendo aqui, a Fernanda Guimarães. Fala um pouquinho da Espesato. A Espesato é uma marca mineira, já tem, de São Paulista, né? Já tem 30 anos que está em São Paulo. E viemos para cá agora com a nossa loja, que é uma marca com a roupa moderna, elegante, tudo a ver com a mulher mineira, né? Que gosta de se vestir bem. E a gente está com a Andréia e a Roberta, né? Que são as proprietárias da marca Espesato. Vão estar aqui hoje. Vão também estar aqui hoje no evento participando com a gente. A gente tem a modelagem para uma mulher clássica, moderna, executiva. E tem a linha Teen, que veste de 10 a 18 anos, para as adolescentes. Bacana. Parabéns para você e a família. Obrigada, viu? Obrigadão. Obrigada. Só concertos é novo aqui, mas já existe junto com a Clus há algum tempo, não é isso? Exatamente. A Só Concertos é uma empresa que tem mais de 30 anos no mercado e atualmente ela está nesse ponto aqui no Vila da Serra para trazer comodidade para todos os clientes que quiserem vir fazer concerto e ajuste em todo tipo de roupa. Já existia lá na Imoreza, atendia lá? Atendia, né? Sempre lá, há mais de 30 anos. Tem uma loja também conceito ao lado da nossa Maison, ali na Rio Grande do Norte, com a Imoreza. E agora nós viemos com esse ponto aqui de atendimento também. E vem com o know-how exatamente da fábrica, né? Dos profissionais. Viemos com todo o know-how da Clus, que aí já tem mais de 42 anos no mercado, desde 75. Okay, parabéns para você. Tudo de bom, querido. Obrigado. Obrigado. Estamos esperando todos aí. Torres, gente que faz e acontece aqui. Bem, você só veio agregar aqui a Concept, não é isso? E trazendo o quê? Alta tecnologia. Existe alta tecnologia para o cabelo, para a barba, para a beleza masculina, sobretudo? A barbearia, Paulo, ela não tem uma tecnologia, mas ela tem uma inovação sempre, porque traz um conceito diferente, um conceito de barbear, um conceito de atendimento. Isso agregando a esse espaço Concept que vai ficar, tenho certeza, maravilhoso aqui dentro. Independente de qualidade, né? de marca reconhecida, mas é exatamente a decoração, né? A sua que também
Nota mil, como diz o Humberto Alves Pereira. É, a decoração ela é baseada, né, em vários aspectos e nós temos um estudo aprofundado nisso para ter essa decoração. E contamos aí com a colaboração, claro, do arquiteto, que trouxe essa inovação também na decoração. Qual é o nome dele para fechar? É a arquiteta Estela Neto. Gente boa. Estela Neto, excelente profissional. Tá. E a barba aí, você quantos meses já? A barba aqui já está com 4 anos, Paulo, cultivando. Um dia eu chego lá. Parabéns aí, tudo de bom. Chega, sucesso para você aí. Muito obrigado, obrigadão, sucesso para todos nós.